A agricultura brasileira passou por uma revolução nos últimos 40 anos e o país vem mostrando que é possível aumentar a produção sem prejudicar o meio ambiente. É o que afirmou o ministro da Agricultura, Blairo Maggi, no encontro que marcou os 10 anos do Conselho Superior do Agronegócio da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo. O Brasil tem 61% do território preservado, 8% dele é utilizado para agricultura, 13% do território é de reservas indígenas, né? 11% do território brasileiro é mantido pelos produtores rurais sem receber um centavo por nada disso. Então, o esforço que a agricultura brasileira faz é grande. Se todos pudessem seguir, tenho certeza que nós não estaríamos discutindo aí aquecimento global e outras coisas. O ministro destacou também o trabalho do governo para abrir mercado para a carne brasileira na Argentina e o início de negociações com o México após quase 10 anos de tentativa. 10 anos tentando conversar, sentar na mesma mesa e nunca houve vontade por parte do México de sentar e criar as condições para que a gente participasse desse mercado. As informações ou os números deles são grandes, eles importam 32 bilhões de dólares de comida por ano dos Estados Unidos, então veja a oportunidade que surge para o Brasil. E o Brasil está nessa rota e, portanto, a gente tem que aproveitar esse momento. E tem mais dinheiro para a frota agrícola. O Ministério da Agricultura já liberou recursos adicionais por causa do aumento da procura pelo Moder Frota. O orçamento do Programa de Modernização da Frota de Tratores Agrícolas e Implementos Associados e Colheitadeiras de 5 bilhões de reais ganhou reforço de 2 bilhões e meio e pode aumentar ainda mais se a demanda continuar em alta. Nós vamos remanejar recursos que estão dentro do Ministério, já dentro do orçamento, não depende de novos recursos por parte do planejamento ou da fazenda, mas sim olhando no dia a dia das nossas contas, onde nós não gastamos tanto e onde está sobrando. O Moder Frota serve para financiar a aquisição de máquinas e equipamentos agrícolas, beneficia produtores rurais e cooperativas com juros que variam entre 7,5% e 9%, subsidiados pelo governo federal.